Hoje está acontecendo os primeiros jogos universitários, intercursos da Universidade de Ribeirão Preto na ERA. São quatro esportes diferentes. Vai acontecer o basquete, o vôlei, o futsal e o handball, com sete cursos inscritos. Então aqui nesses jogos, todos os cursos jogando entre si, torcendo, tendo uma motivação maior junto com o pessoal aqui. Então eu acho que para os alunos isso é de extrema importância, porque querendo ou não, faculdade é difícil e esse é o momento em que eles vão se divertir. Quando você consegue ter eventos desportivos desse jeito, onde você coloca todas as atléticas para jogar junto, você consegue conhecer todas as pessoas de todos os cursos e fazer amizade com pessoas que você nunca imaginou fazer. Com esses jogos o pessoal está se unindo, vindo cada vez mais para a prática desportiva. E para os alunos isso também é uma forma deles estarem praticando algum tipo de exercício. A gente acha também muito legal sair da sala de aula e vir aqui para praticar o esporte, para fazer tudo no coletivo, para não ficar só no individual.